gente, sejam muito bem-vindos a esse vídeo. Para você que não me conhece, eu me chamo Leonardo, esse é meu pai. Nesse vídeo, ele vai estar reagindo ao videoclipe de Mon Soleil, que é uma parceria do francês, da Ju, com a Anitta. Estou muito curioso para ver a reação dele a esse clipe. Então, ó, não esquece de deixar o like se gostar do vídeo, se inscreve no canal, se você não for inscrito, e vamos ver a reação do meu pai a assistir o clipe de Mon Soleil. Esse é o Dajou, ele é um cantor francês. Chegou, passou. Tá gata, né? Olha a imagem como tá bonita, né? E o que você tá achando? Léo, eu achei aí que ela junto com esse cantor aí, que ela chamou para gravar esse clipe com ela, foi muito perfeito, foi muito bem trabalhado. A imagem tá linda. A imagem tá linda, o cenário tá lindo, ela é linda. A Anitta não tem outra palavra dizer, porque ela é muito especial. A Anitta é especial. O que você achou? Achei a performance dela ficou excelente. A filmagem aí tá perfeita. Parece até que eu tô lá ajudando. E a Anitta. Ixi, coração pra Anitta, Anitta ficou sério. A Anitta é do meu coração. Eu gosto da Anitta. Tá provado, então. É, provado. Não tem exagero, não tem falsidade, é tudo na visão, você olha, tudo bem feito, né? Cada tecnologia bem feita, chega, eu me arrupei, ó. Bem certo. Olha aqui, olha aqui, caralho. Tô toda arrupiada. Tá coração, né, pra mim. Coraçãozinho pra você. Se você gostou do vídeo, gente, ó, deixa seu like, se inscreve no canal, se você não estiver inscrito... Se você quiser saber se é perfeito, de qualidade, é só dar um clique aí que eu lhe respondo. Até o próximo vídeo, gente. Tchau. Tchau.